Dá double jump. Aí. Entra aí. É isso mesmo, filho. O cara não, assim, o cara não era boss. Entendeu? Pera aí, deixa eu ver. Ó, vamos voltar lá pra ruína, pra ver se consigo. Ô, bora lá fazer. Ah, não. Ó, não dá, ó. Você fica aqui pra atirar nele enquanto eu vou indo de surpresa. Aí, boa. Vem. Pulando. Olha o Roger aí, mano. Bora, John. E aí, o que vocês estão fazendo aí? Tocando, porra! Aprendemos agora como invocar o amigo. Fácil. É muito fácil, velho. E aí a gente quebrando a cabeça, né? Aí, John, viu? Eu não escutei nada que você falou, Shelby. Por quê? Meu fone tá zoado. Nossa, velho. Eu tenho... Não, mas eu tô de cara que o John entrou em um lugar com os ratos. Ah. Que assim que não existe. Pera aí. Bora. Vocês estão jogando junto? Tamo, pô. Que da hora, cara. Aí sim. Olha aí a transmissão. Eu tava acompanhando o jogo do Corinthians. Hey! Corinthians, velho. Pera aí, filho. Deixa o Roger ver a boss battle aí, pô. Ó, já seleciona aqui vida. Que o bagulho vai ser louco. Nossa! O que foi? Tá vendo? Eu tô vendo. Vambora. Ó, fica apertando o Y aí, John. Ele deixou eu sozinho contra o boss, velho. Ele me deixou sozinho contra o boss, velho. Aí, Shelby, você tá como convidado, né? Não. Certo, e você tá ganhando runa? Tá ganhando runa, John?